Galera, tá aqui novamente no Xiaomi Redmi Note 13, vou estar ensinando para vocês hoje como é que você vai estar ativando e desativando um alarme, né? Um despertador para você estar programando aí um horário para você estar acordando, né, galera? Bom, isso aqui no Xiaomi Redmi Note 13, isso aqui é um processo apenas para celulares da Xiaomi. Dito isso, galera, o que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui no seu, aplicativo de relógio, cadê? Tá aqui, relógio, pode clicar nesse aplicativo. E aí, galera, vai estar aqui, inclusive vai ter aqui até alguns horários já pré-colocados, né, galera? Mas eu vou criar aqui um do zero. Como vocês podem ver, tá aqui, ó, essa cruzinha, eu posso clicar aqui e aqui eu posso colocar um horário. Por exemplo, sei lá, colocar aqui 7 da manhã, coloca aqui, sei lá, 7 da manhã. Eita porcaria. 7 em ponto, né? Posso programar aqui os minutos também. Posso colocar, por exemplo, aqui um toque que eu quiser. Repetir, eu posso clicar para repetir, por exemplo, uma vez, diariamente, segunda a sexta, ou personalizado, né, galera? Aqui também posso colocar vibrar quando tocar o alarme, excluir o alarme após disparar, e eu posso colocar, inclusive, o rótulo. Depois que eu ajeitar tudo isso aqui, só clicar essa opção bem aqui, galera, ele já vai estar ativado. Caso eu queira desativar, eu posso apertar aqui, né, galera? E pronto, ele já vai estar sendo desativado sem problema nenhum. Antigamente, né, tá aqui. Quando esses outros pré-programados aqui já, você pode apertar aqui, né, galera? Você vai ter que desativar aqui primeiramente, ó. Você pode ativar aqui, ativar aqui. Quando você desativar, você pode desativar apenas uma vez, no caso seria amanhã, ou desativar recorrentemente. Bom, galera, esse foi o vídeo, até a próxima. Muito obrigado por assistir, tamo junto, valeu, falou.